Bora, Xangô! Pode não ouvir a mano disso. Uno cada um. Tá bem. Vamos deixar aí. Bem-vindo, Rachas. Dificuldade extrema no Rachiras, vô. Todo porcentagem baixa para 1%, seu Rachas. Mas hoje, pensemos. Pensemos, rapaziada. Cagão sem exceção. Já pensou em parcelar o Gold para caixar a sua conta? Aqui você pode. Vem pro reidoscoins.com.br.